Driblou, deu um tapa demais no Miller. O Adriano e o Atlas saiu jogando errado. Binho, um passo no meio pro Ciel. Viu o Salvador, tá passando. Ciel bateu. Defesaça do Miller. Buscando o gol de empate. É o Binho. Veio pra ser o homem gol. Arrumou pro chute. Defesaça do Miller. Adriano já deixou o Arthur para trás, faz o levantamento, toque de cabeça, Miller! Léo faz o levantamento, a bola vai direta, perigosa, Miller! Segura firme, não deu... Já autorizado o jogador do Rio Branco, vem bola na área do Atlético, Doca acabou batendo direto, Miller! Ele vai para a cobrança na perna direita, ele bate direto, Miller defendeu, vai sobrar com o Cano! Pegou mais o último lance do jogo! Doca faz o levantamento, a bola desviada ali buscando o Manolo, ele bateu, Miller! Saltou bonito, segura firme! Se quiser tem o alemão, Jefferson leva pra perna esquerda, faz a ultrapassagem, Thiago, bola buscando o Thiago, vai sair o goleiro Miller! Abafou a bola, ficou com ela! É esse cara, partiu o Ciel, na perna direita ele bateu, Miller! Chamando o goleiro Miller para essa saída do Santa Cruz. Outro passe do Maicon agora para o Cueva. Avança o São Paulo com David Neres. Já na área, tenta fazer fila, bate. Conseguiu bater para o gol e a defesa agora ali na pequena área do Miller na primeira trave. Procurando
tentando uma boa chegada outra vez. E a bola do David Neres lá na área pro chute. A defesa do Miller. Puxa a marcação do Delay. Boa bola do Thiago Mendes, só que com força pro Chaves. Uma boa opção daqui a pouco pintar pela esquerda para fazer o cruzamento na bola Bufarini, com efeito no alto. Miller dá um tapa. São Paulo com o Chaves de novo, mais uma chance. Chaves puxou para o pé esquerdo, bateu no canto. Miller. João Schmidt olhou, bateu e a defesa do Miller. Premier. Stop.